E aí, você assistiu a final entre São Paulo e Flamengo? Não, não conseguiu ir, que foi o ingresso estava caro, você é de outro estado, a locomoção ia ficar muito cara. Ah, rapaz, se você fizesse parte do governo do amor, isso não seria um problema. Tem gente que pega o jatinho com o nosso dinheiro. É, você aí que paga o imposto da Shopee, da Shen, da AliExpress, pega todo esse dinheiro para os ricos, né? Aliás, os socialistas né? que, que dividem a pobreza entre a população possam ficar em hotéis gastando milhões, um milhão por mês em cartão corporativo e agora pegar um jatinho. Para ir ali assistir um jogo, é né? que é o que fez a ministra. Estão preparados para cenas fortes? Essa aqui é a ministra da igualdade racial, Aniele Franco. E bom, vamos dar uma olhada aqui no que ela vai fazer. Vamos lá, escuta, escuta a abertura do vídeo como ela tá feliz. Vamos lá, ó. Do... Vai. Eu vou ao Maracanã. Ops, mentira, tu falha, gente. Alto falho, não é no Maracanã não que ela vai Domingo a gente tá indo pro Morumbi Olha a alegria A alegria de quem tá indo pro Morumbi De jatinho, pago com o dinheiro Dos outros, do otário Que fica pagando, né Fica pagando imposto lá na Xem, Taxa na Shopee, pra que que serve? Pra isso aí, ó é, Mas por um excelente motivo a gente tá aqui agora No hum. voo, Brasília São Paulo A caminho do Morumbi Não só porque eu sou flamenguista tem... Opa, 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 você entendeu? Ela disse: Nós estamos indo lá por um excelente motivo, não só porque eu sou flamenguista. Então, quer dizer, o primeiro motivo é porque ela é flamenguista e ela quer assistir o jogo. Ela falou, saiu da boca dela. Você acabou de ouvir. Nós estamos indo lá por um excelente motivo, não só porque eu sou flamenguista. Então, quer dizer, ela deixou bem claro: Eu sou flamenguista, quero ir ver o jogo e aproveito para fazer alguma coisa lá. Que eu vou dizer que é excelente para ninguém ficar reclamando, porque o Quizid já tinha um da FAB pago com o dinheiro do consumidor. Foi ela que falou, não fui eu. Vamos continuar aqui, ó. Hein? Por um motivo especial que a gente tá aí desde o começo do ano nesse combate ao racismo no esp. É aquilo. Pronto. Ela tá indo combater o racismo Logo. Tudo é justificável. Então é justificável você pegar um jatinho, assistir um jogo, qualquer coisa que você faça, que você gaste muito, mas no final você diga que é para o bem do senso comum, para o bem de todos, isso já justifica. Já é justificável. Ela pode fazer o que ela quiser, é isso mesmo, é desse jeito. Morte, que a gente sabe, como boa atleta que sou também entendo que com o racismo não tem esporte que sobreviva, e é, é por isso que a gente vai lá assinar hoje o um protocolo de intenção. E tinha que ser claro, nesse dia aí que tem a final do seu time, que você mesma falou no começo, que você queria muito assistir, é, não poderia ter assinado um outro dia, num, sei lá assinatura digital, não não, eu tenho que ir lá e assistir o jogo a verdade é essa, né, e você vê que ela tá eufórica, bem empolgada, né de ter um jatinho ali só pra ela né, é o pobre que vem na vida, né? Com o dinheiro dos outros. É, é o típico socialista, né? É, ele divide a miséria entre os pobres e a riqueza fica para poucos que estão lá no poder. É, com o Edinaldo, que o presidente da CBF, também com o Ministério dos Esportes, para que a gente possa caminhar nessa luta aí coletiva. E trans... Sim, sempre que tem luta é coletivo, justifica qualquer coisa que eles façam. universal, em conjunto para combater o racismo no esporte. Vamos que vamos, acompanha tudo aí. Ó, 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 no final ela fez o quê? O L. Se fez o L, meu querido, se fez o L, tá tudo perdoado, tá? Fez o L, tá perdoada. Pode usar jatinho, helicóptero, jet ski, o que você quiser, porque você está lá lutando por todos nós e você fez o L. Tá perdoada, minha querida? Felizmente seu time não venceu, nem tudo deu certo, mas deu aquele rolê de jatinho com dinheiro público, né? Pegou lá a minha taxinha da Shen, a taxinha, a sua taxinha aí que você tem que dar pro governo, né? Agora tem taxinha no Uber, tem taxinha em tudo que é lugar, né? Porque é o governo que mais taxa no Brasil para proteger a população mais pobre. É o dinheiro que pega o dinheiro do pobre para proteger o pobre. Eu nunca vi isso na minha vida. Mas vamos dar uma olhada aqui nos comentários, será que pegou Bem. Se tiver alguém falando que não foi legal, deve ser bozonarista. Com certeza, né? Tem, tem alguém aplaudindo aqui. Avião da FAB virou táxi aéreo. Adivinha quem vai pagar a conta do passeio, Daniele da Franco. Já tá paga, querida. A gente paga todo dia. Já tá paga essa conta aí, ó. Usando o avião da FAB para uma imensa inutilidade que ninguém entende nada. Bom, eu não acho que é inutilidade, tá? É você lutar. Contra o Race, mas neste caso aqui a gente viu que ela só usou de pretexto isso é, para ir assistir um jogo usando o, o dinheiro público, usando um jato da FAB. A verdade é essa, ela deixa bem claro no começo: não é só porque eu sou flamenguista que eu tô indo lá, é porque tem um papel lá para assinar. Eu não sei direito que é papel é esse, não, o que vale é o Flamengo, mas eu estou indo lá lutar por todas nós, por todos nós, e é por isso, não é só porque eu sou flamenguista. Flamengo. Ela que falou, são palavras dela, isso aí ó. Quanto você pagou para ir no avião da Fábio? Ela não precisa pagar. Ela é ministra e fez o L. Eu acho que vocês não prestaram atenção que ela fez o L, que vocês estão cobrando ela. Quando faz o L, tudo é perdoado. Gente, se for pego fazendo qualquer besteira na rua, faz o L que você vai ser liberado na hora. E o táxi aéreo, quem paga? Já tá pago, nós pagamos. Usando o avião da FAB para curtir. Ela não foi curtir, ela foi lutar por todos nós. E quem paga sua viagem. Nós vamos comprar mais na Shen Shopi para arrecadar. É apaga que dá tempo. 99 dos comentários é só crítica. Ninguém aguenta mais tanta hipocrisia. Gente, não precisa apagar, eles mandam nesse país. É muito fácil com o dinheiro dos outros. É. Quem paga a conta? Ah, já tá pago, rapaz. Um avião da FAB gastando uma fortuna, isso é crime. Mas nessa dita vale tudo. Não, gente, isso não é crime. Ela tá lutando por nós. Quando a pessoa está lutando por algo que é que vai favorecer a todos, ela tem que usar todos os recursos e artifícios para vencer essa luta. Conta besteira e tem quem bate palma. Mimimi pra cá, mimimi pra lá. É, foi assinar e por coincidência já assistiu o jogo, né? Não, eu acho que o papel tava lá dentro do estádio. Na verdade, ela nem queria que fosse lá. É, eles iam assinar em alguma secretaria, sei lá, em, em algum hotel, em, era em outro lugar. Mas calhou que o presidente da CBF, sei lá quem aí, ele tava no jogo. Aí ela teve que assinar no jogo e assistir o Flamengo, que ela nem queria, ela nem gosta do Flamengo. Mas ela acabou, né, que teve que ir lá. Com o nosso jatinho, porque é nosso, tá? Vamos lá, continuando aqui. Uso do avião para fins particulares ver jogão. É, hipocrisia é o apelido da mulher, alega trabalho e filma. Não, o filmar foi demais, né? Aquela alegria toda empolgada, né? Ao som de racionais embarcando em um avião de luxo é, bancado. Com... É, é, é muita ironia, né? Você meter um racionais, tu mete um racionais, porque eu sou povão, eu sou o povão andando de jatil particular indo assistir um jogo, né? E você só serve para bancar o luxo desse povo aí. E eu não tô falando só desse governo, não. Todos os governos são iguais. No governo passado, os filhos do presidente também usaram o avião da FAB. Teve gente fazendo a mesma coisa. Então não adianta você criticar um e não criticar o outro. Tem que criticar todo mundo. Pare de idolatrar político. Tá? Não interessa qual seja o político, ele tá lá só pra ser cobrado. É isso. Por enquanto é isso, Fiquem todos com Deus e até a próxima. Compre mais, compre mais que eles querem passear mais e ficar em hotéis mais caros. O Lula é o um novo avião, né? <laughs> Fui! Connectado.